Olha, essa formação que nós começamos o jogo foi a mesma que nós fizemos no final do Paulista, né? A gente tinha atrapalhado essa formação já. Para mim não tem muita importância. Agora, uma coisa que é fundamental, como você bem disse, é todo mundo se movimentar, né? Independente se tem a camisa 10 ou não, é muito importante todos nós se movimentarmos para abrir esse espaço, inclusive, né? Eu acho que nosso time sentiu alguma coisa. Foi o fato de não ter principalmente uma camisa nova, né? Camisa nova, isso dificultou bastante, eu acho, no nosso time. Apesar do Diogo ter feito um bom jogo, porque não é a posição dele, né? Fez ali o que tinha que ter feito, se empenhou muito, ajudou muito nós. Mas o fato de você não ter aquele camisa nova que segura a bola na frente ali, dificulta para todos, né? Até para o próprio Diogo, se ele tem um cara que joga com ele também ali, facilita muito. E eu acho que isso é uma coisa que nós vamos ganhar agora, né? Porque tem uma volta do Alemão, tem uma volta do Isaac, sem dúvida vai nos fortalecer muito. E sobre o Zotti, é um jogador que a gente já conhece, né? É um cara que foi campeão ano passado, que também, quando joga, tem uma qualidade, tem uma batida diferente na bola, todo mundo vê isso, não precisa falar, né? Mas com o Pituca também, a gente fez bons jogos juntos ali. O que faltou mesmo, por exemplo, foi algumas chances que tivemos, né? Principalmente no primeiro tempo, que se nós fizesse o gol ali, era outro jogo, né? E a partir do momento que você joga em casa, essa bola não começa a entrar, começa a ter a pressão, que tem que fazer o gol. Muitas vezes começa a vir buscar aqui atrás, que tem que a gente tem que buscar o ataque a qualquer momento. A gente não pode mais cadenciar o jogo, né? E isso dificulta muito. Isso dificulta muito e nos dificultou no primeiro tempo isso. Mas você mesmo não sente que para você é melhor ter um cara como o Zotti do seu lado? Porque, não sei, a gente percebe que assim, o Botafogo, por exemplo, o Tizen não é um cara de distribuir a jogada, o Pituca, ele até retém um pouco a bola e joga bem aqui junto com a esquerda, mas um cara que estava. Todo mundo te procurava, entendeu? Para sair jogando era com você, jogava no Tizen, mas o Tizen te procurava, te sobrecarregava. Você não sente, você não percebe isso? E quando no Olha, segundo tempo mudou. eu vou ser bem sério, assim, não senti isso, assim. Se tivesse sentido, te falaria, assim, porque eu acho que isso é uma coisa normal. Eu acho que quando nós pegamos times, principalmente que vem jogar nas duas linhas de quatro atrás, o que nós temos que ter, a gente estava cortando muito, tanto com o Serginho, com o Samuel, é esse um contra um, principalmente, né? Essa bola, por mais que o jogador erre, ele tem que ser incentivado a errar, principalmente, porque ele errando uma, duas, uma que ele passa, é a hora que vai abrir o espaço, né? E eu acho que a gente tem que incentivar mais esses caras que jogam pelo lado, todos, né? O Serginho, o Samuel, o Carlos André, qualquer um que esteja por ali, a gente tem que incentivar esse um contra um, porque todos os jogos que você vê, a diferença se faz, principalmente, é num drible que o cara dá ali, que abre o espaço, que aí quando você tira um marcador da frente, abre espaço tanto para mim como para qualquer um que tá vindo de trás, né? Agora, a qualidade do Zotti é indiscutível, assim, sempre que ele joga, ajuda muito, mas também gosto muito do Pituca, assim, não posso falar isso, porque se eu falasse para você que tem uma preferência, eu estaria sendo injusto, você concorda? Então, acho que cada um tem sua característica e o Márcio está aí para pôr o que achar melhor. Danilo, boa tarde. Agora nesse segundo jogo, é jogo fora, jogo difícil, adversário difícil, campo difícil, clima totalmente diferente do que vocês treinam aqui em Ribeirão. O Botafogo vai ter que adotar uma postura semelhante à que o Mogi adotou aqui, principalmente no primeiro tempo. Esperar a equipe do Ipiranga, até porque eles vêm de um empate. A gente, dando uma olhada na primeira rodada, Tombense, boa. O Boa saiu na frente jogando em casa, Tombense, que estava adotando o sistema defensivo, teve que sair para o jogo e empatou. Ontem o Ipiranga empatou no finalzinho do jogo contra o Juventude. Você vê que vai ter que segurar um pouquinho mais para não sofrer uma pressão tão grande? Olha, desde que o Márcio chegou, se parar para pensar, nosso time tem jogado muito melhor fora de casa do que em casa, né? É uma coisa engraçada, não é o normal, né? Até porque a gente joga num time que tem a torcida que apoia, cobra, óbvio, como todos cobram, mas a gente teria que ter até mais incisivo em casa, eu acho. Mas se falando em jogos fora de casa, desde que o Márcio chegou, nós perdemos unicamente para o São Paulo, só num jogo aos 44 segundo tempo tomamos gol. Todos os outros jogos nós jogamos bem e tivemos a felicidade de, acho que com a Santa nós saímos perdendo e buscamos um empate. Outros jogos não, a gente sempre saía ganhando ou tomava um empate ou ganhava o jogo, né? Então, se eu não me engano, todos os jogos que o Márcio estão aqui. O único jogo que nós perdemos foi São Paulo. Isso não dá confiança, porque eu acho que nosso time tem jogado bem fora de casa. Eu estou muito confiante nesse jogo. É óbvio que o Ipiranga vai ser uma parada duríssima, né? A gente sabe como jogar com os times do Sul é muito difícil. Ontem já tem a prova disso, como foi um jogo difícil, Juventude e Ipiranga lá. Mas confio muito no nosso time. Eu acho que nosso time, principalmente, tem muito a crescer no campeonato. Isso que nos deixa muito, muito mais incentivados é que eu vejo nosso time com uma tendência muito grande de crescer e buscar coisas maiores.